Bom, nós vamos apresentar para vocês aqui uma adequação de instalação PPA. Pegamos um motor, fizemos a manutenção de um motor que não tinha nada a ver com a PPA. Hoje todo o sistema dele é PPA. Nós fizemos a parte do motorredutor, recuperamos o eixo de redução, fizemos toda a manutenção dele completa. Agora vamos apresentar para vocês a instalação como ficou. Quitamos o módulo de placa PPA, Connect Smart PPA, os fins de cursos RID PPA, que são esses aqui, o módulo de acionamento Connect Smart PPA. Segura aqui, Matheus. Agora vamos fazer o acionamento. Olha lá. Abrindo. Chegou no fim de curso. Show. Vamos dar o start. Olha aqui, gente, ó. Fechamento. Como? Fechado. De novo. Aqui é PPA e não tem choro. Nós fizemos acontecer a melhor tecnologia do mercado. Pausa. Abertura. E é isso aí, gente. Valeu.